Por aqui. Está amarrada do outro lado. E se passarmos por aqui? Mas que droga! Joel, você decide. Tome muito cuidado. É claro. Você devia ter dado uma arma para ela. Tá, Bill. Tem mais daqueles instaladores dentro da casa. Merda! Ainda não nos viram. Abaixe-se. Cuidado. Está na tua. Vamos, em pé. Suba no trailer e passem. Vamos ficar bem. Vamos. Acho que estamos bem. Estamos todos bem, vamos. Me ajude com Ei, você tem um tempinho? Quê? Eu só queria dizer que eu sinto muito. Sobre a peça. Só isso, eu não vou falar mais disso. Ellie, não se preocupe comigo. O que eu disse? Lá está o caminhão, na frente da escola, bem ali. Vamos. Tem um montão deles lá. Tente não fazer barulho.